Fala, Tech! É o seguinte, antes da gente começar, eu quero avisar que os vídeos aqui do canal agora são às quintas-feiras, às 20 horas, 8 horas da noite, aos sábados, também às 8 horas, e também aos domingos, às 8 horas. Eu resolvi fazer esta mudança porque eu vi que são dias e horários que vocês, meus amigos e amigas techers, costumam acessar o canal. Então, deixa aí, dá um feedback pra mim, me ajuda aí, me diz qual dia, se esses dias agora, quinta, sábado e domingo, às 8 horas, 20 horas, são horários e dias legais para você ver logo de cara o conteúdo e o que você acha, né? Porque isso aí me ajuda demais. Mas indo direto para o conteúdo deste TechCast, hoje eu quero falar, depois de alguns meses de uso, dos tablets da Samsung que eu tenho. Na verdade, são três modelos. Eu tenho o Galaxy Tab A, que está com a Maria Clara, minha filha mais nova. Eu tenho o Galaxy Tab S6 Lite, que está com a Maria Fernanda, minha filha mais velha, porque eu tenho duas filhas. Já sou um senhor, um pai de família. E tenho também o Galaxy Tab S7, que está comigo. Então eu tenho aqui os últimos lançamentos da Samsung no mercado de tablet. No Brasil a Samsung domina, não tem como a gente fugir disso. Mas é o seguinte, então eu tenho aqui os últimos três modelos e eu quero falar com vocês sobre a minha experiência com estes três modelos. E por que que eu fui do Tab A7 para o S6 Lite e para o S7? E por que que eu mudei, né? Porque eu comprei o A7 para mim. Daí eu falei, opa, eu preciso de algo mais. Daí eu fui para o S6 Lite. Aí eu pensei, poxa, o Dex é legal aqui no S6. Como será que é lá no S7? Daí eu fui para o S7. Então, eu investi nestes equipamentos e acabaram, né? E acabou sendo um investimento bom, porque o tablet mais barato ficou com a filha mais nova. Ô, coitadinha, a mais nova sempre fica com as coisas mais baratinhas, não tem jeito. A mais velha ficou com o S6 Lite, que é um equipamento sensacional, mas tem lá suas limitações, eu quero falar com vocês sobre isso. E para mim, né, o pai da família, o senhor Siloto, pai de duas filhas, casado com a dona Cíntia, que amo demais, ficou com o S7. E a Cíntia ainda não tem nada, então quando sair o S7 Lite, provavelmente vai para ela esse. Mas então vamos bater um papo super sincero, super tranquilo sobre estes três equipamentos. E a minha ideia é ajudar você a escolher o melhor para a sua necessidade. De repente você quer apenas estudar usando o tablet. Então este vídeo pode ser muito interessante para você. Ou se você quer ver vídeos da Netflix, ver vídeos da Amazon Prime, também é um conteúdo que pode ser muito interessante. Então continua comigo e vamos conversar sobre estes três tablets da Samsung que estão no mercado agora e que podem ser o seu próximo equipamento. Que a gente vai comprar um gadget ou um dispositivo novo, a gente acaba indo naquela questão da especificação técnica. E eu também faço isso porque é muito importante. Então, antes de comprar qualquer equipamento, seja um tablet mais simples ou um tablet super caro e mais completo, eu sempre penso, eu sempre faço ali alguma pesquisa. Eu pesquiso, né? Até quem produz conteúdo tem que pesquisar, tem que estudar. Porque senão você não consegue entender se aquilo serve ou não para você e até para as pessoas que você está dando a dica ali. Então eu sempre digo, estudar é sempre bom e é para o resto da vida. A gente tem que estudar, tem que ter conhecimento e isso não para. E é legal, né? Quando você gosta do que você faz, você acaba fazendo assim, nem sente, né? Às vezes eu falo assim, eu preciso conhecer o Tab S6 Lite. Eu vou lá no site da Samsung, busco tudo, vou no YouTube, vou no site gringo, pesquiso tudo para depois tomar a minha decisão. Então isso é sempre importante e a ideia do TechZoom é justamente essa, trazer esta informação de um jeito fácil e que todo mundo entenda. E tem um site que eu gosto muito, que é o Tudo Celular. O Tudo Celular, esse vídeo aqui não é patrocinado pelos caras não, eu nem conheço a galera, eu conheço os vídeos que eles produzem, mas não sei quem faz, né, quem é o dono, não sei nada, mas é um site que eu gosto muito justamente por causa dessa parte de comparação. Então eu coloquei aqui o S7, coloquei o S6 Lite e coloquei o A7.
E olha só que legal, ele já me dá várias informações técnicas. Isso é legal porque eu não preciso ir no site da Samsung, eu não preciso ir num fórum para cada um dos equipamentos. Eu já encontro tudo num lugar só. Então eu recomendo que você também acesse o Tudo Celular e veja lá os comparativos, porque é uma parte muito legal. Então vamos lá, né? O S7, o S6 Lite e o A7, o Tab A7, todos são equipamentos de 2020, sendo que o S7 é ali do terceiro trimestre, ali, né? Saiu quase no finalzinho do ano. Esse aqui, o S6 Lite, saiu um pouco antes. E o A7 saiu ali junto com o S7. Então aqui já dá para ver bem legal. Uma coisa importante para quem está procurando um tablet, o peso. Então olha só, o S7 é o mais pesado, mas ele tem ali 25, 35 gramas a mais que os outros. E no dia a dia, meu amigo, isso aqui ó, é muito leve. Esse é o S7, é muito leve, é leve demais. O S6 consegue ser mais leve ainda, mas é pouca coisa, mas você sente. E se você tira ele aqui da capa que vem com ele, aí ele fica mais leve ainda, é incrível isso, cara, é até engraçado. E olha só, tem a caretinha também, daqui a pouco eu falo, né? Mas é bem engraçado porque ele é muito bom, esse tablet é muito bom mesmo. Até coloquei ele errado aqui, ó. Né? Ele tem o lugar certo para pôr aqui, ó. E daí ele tem um ímã e o ímã fica aqui. Se você quiser saber da minha opinião principal ali, do vídeo principal que eu fiz do S6 Lite, vou deixar aí na descrição também, porque eu já falei de um vídeo só sobre ele. E o A7, né? O Tab A7, é levíssimo, parece que não tem nada aqui dentro, na verdade, é muito engraçado isso, dá até medo de, ó, entortar. Lógico que eu não vou fazer isso, né, porque... E minha filha, Maria Clara, né, que é a proprietária atual dele, porque equipamento aqui a gente não joga fora, a gente não faz nada, ou a gente doa, ou vai ficando, né, para o pessoal da família. Então, olha só, ela colocou um adesivo do TechZoom aqui, mas de tanto que ela fica usando até desbotou. Então, eu tenho que falar com o fornecedor para fazer adesivos que não desbotem. Enfim. O peso destes equipamentos aqui realmente são sensacionais. Nenhum dos três, qualquer um que seja a sua escolha, meu, vai de boa nessa questão do peso, porque é tranquilo, não vai pesar. Se você estiver na cama ali deitado vendo um vídeo, não vai cair na sua cabeça e vai te machucar. Lógico que, né, não vai deixar cair no nariz que vai doer. Porque eu tinha um iPad da segunda geração e o bichinho era pesado. E eu tava deitado assim, deu uma narigada nele, cara, que quase saiu sangue. Mas enfim, na questão de peso ali do dia a dia ou para colocar numa mochila da escola, do colégio, tranquilo, ou da faculdade, tranquilo, dá para você levar, isso não é nenhum empecilho. Então peso, os três estão de parabéns. Agora vamos chegar numa parte que é muito importante. O nosso querido S7 tem um processador da Snapdragon, né? Um Snapdragon da Qualcomm, que é o 865 Plus. Sensacional, processador topo, aquele que vai rodar tudo que você precisa, inclusive a DeX, né, o modo DeX. Daí quando a gente chega no S6 e também no A7, a gente vê que o processador deu uma caída. No S6 Lite, ele usa um processador da própria Samsung, esse Exynos ou Exynos 9611. E o A7 usa um Snapdragon 662. São processadores, né, que não são topo de linha, mas conseguem entregar basicamente quase tudo que você precisa. Quando eu digo quase tudo, é que aqui no S6 Lite o modo DeX, ele roda bem, ele roda ali, né, você consegue usar o modo DeX do S6 Lite sem nenhum galho, nem, sem nenhum problema. Porém, ele tem uma limitação, não tem saída HDMI. Então ele tem aqui o USB-C, só que o HDMI dele não tem saída, ele não vai para um monitor externo. Isso prejudica demais a experiência, porque o negócio do DeX é você poder transformar o tablet num computador. E nesse modelo S6 Lite, infelizmente, ele tem essa limitação do HDMI. Então isso me deixou muito frustrado, muito triste, quando eu descobri. E daí, eu já tinha comprado, né? Porque eu falei, ah, só deve ser habilitar alguma coisa, não é, ele realmente não tem a saída ativa aqui para HDMI, o S6 Lite. Por isso que eu acabei comprando o S7, porque sim, ele tem a saída HDMI, então eu posso transformar ele num computador. Inclusive eu tenho aqui uma Dockstation, que é bem legal essa Dockstation aqui da Baseus, ou Baseus, né? O pessoal fala Baseus, mas eu acho que é Baseus, né? Não seria mais bonitinho o nome. E ele transforma
ele completamente. Então eu tenho ali o USB para ligar o teclado, tenho o USB para ligar o mouse, ou eu posso fazer tudo via Bluetooth e eu só uso ali o dock só para fazer o espelhamento da tela num HDMI ali, num monitor ou na TV. Mas dá para fazer também wireless, né? Dá para fazer também sem fio, mas eu gosto do fio porque ali é 100%, não depende do meu roteador para ficar uma experiência fluida. Então, por isso que eu mudei de S6 Lite para o S7, só por causa do HDMI. Mas tem um porém, como eu estava falando, que o processador do S6 Lite, infelizmente, no modo DeX, ele dá umas travadinhas. Roda, mas não é 100% fluido, como no S7. E o Galaxy Tab A7, pelo menos por enquanto, não tem modo DeX. Ele só tem o modo Android ali normal. Não saiu nenhuma atualização recente nele. Então não tem como a gente saber quando vai ter o modo DeX ou se vai ter, porque eu acho que o processador não aguenta. Então eu acho que eles nem vão lançar o modo DeX para ele. Então, se você faz questão de ter este modo PC no seu Android, o Galaxy Tab A7 não serve para você. Você vai ter que investir ali um pouquinho mais, vai ter que gastar um pouquinho mais e pegar pelo menos um S6 Lite, que não tem saída HDMI, ou então já investir ali mais de R$4.000 e pegar o S7, que tem HDMI, que tem o modo DeX e tudo mais. É o seguinte, o S6 Lite, ele também não roda jogos muito pesados. Aqui, Genshin Impact ficou uma jossa que não roda nem no modo mais simples. Eu também não mexi nas configurações, mas eu costumo instalar e deixar o próprio jogo se virar ali nas configurações. E ele simplesmente é injogável. Fica, sei lá, 2 frames, 4 frames, 10 frames no máximo por segundo. No A7, vixe, esquece. Não vai rodar mesmo o Genshin Impact. Agora aqui, meu amigo, parece que eu estava no meu PC, que o jogo rodou livre, leve e solto. Então tem essas diferenças. O processador faz sim muita diferença. E outra coisa que faz sim muita diferença também é a memória. O S7 tem 6 GB. Eu acho que a nossa querida Samsung poderia ter posto 8 GB. Mas tudo bem, 6 é melhor do que 4. Por quê? O S6 Lite tem 4 e o A7 tem 3. Então, na questão das memórias, olha só, você já começa a ver por que o A7 custa bem menos que um S6 Lite e por que o S7 custa mais caro que o S6 Lite. Porque tem muito mais memória, o S7 tem mais processador, o processador mais top, tem HDMI e tem várias outras coisas. Então é aí que você começa a pensar e a pesar em qual é o ideal para você. Então tem tudo isso que eu comentei. Outra coisa também é que, olha só, todos podem ter... Você pode usar um cartão de memória para expandir, você pode usar cartões micro SD de até 1 TB, olha só que legal. Só que tem um porém, quando você pega um A7, olha só, é 32 GB só, você tem que pensar muito nisso, porque se você é um cara, é uma estudante ou um estudante, uma pessoa que gosta de instalar aplicativos, gosta de fazer download dos vídeos do Netflix para ver offline, 32 GB acaba em um dia, então você vai ter que comprar um cartão de memória aí para poder manter ali tudo sob controle, para você ter tudo. Agora, se você vai já para um S6 Lite ou para o S7, aí 128 GB já começa a ficar bem melhor. Mas mesmo assim, é importante ter um cartão de memória instalado. Aqui é o seguinte, tanto o S6 Lite quanto o A7 já estão no Android 11. Aqui o pessoal do Tudo Celular não atualizou. Mas sim, ele já está atualizado. Esse aqui atualizou no dia que eu comprei, ele veio com o 11 já e já atualizou um patchzinho de segurança. Esse aqui veio com o 10, na hora que eu liguei ele já falou, tem atualização. E ele instalou o Android 11 junto com a DeX. Então quando você comprar ele, tirar da caixa, ele não vai ter o modo DeX. Assim que você atualizar, ele sobe a versão do Android e disponibiliza o modo DeX. E esse aqui tem o Android 11. Tem lá a interface de usuário da Samsung, mas infelizmente não tem o DeX. Então é aí que o Tab A7 se mostra mesmo um equipamento de entrada. Mas cara, apesar dele ser de entrada, eu gosto muito dele, porque ele é o mais leve dos três. Minha filha estuda nele, roda o Zoom aqui, porque ela faz aula online pelo Zoom, roda o Skype, roda o WhatsApp, roda tudo aqui que ela precisa. Então o A7, se você... tem aí 1.500, 1.800, depende da loja.
e está pensando em qual comprar, se você não pode gastar muito agora, mas precisa de um equipamento para estudar e não faz questão do DeX, não faz questão de rodar jogos pesados, o A7 é uma ótima opção, com certeza. O S7, ele tem leitor aqui biométrico, então você tem o leitor de digital, você desbloqueia ele pela sua digital. O S6 Lite não tem isso, você consegue fazer o desbloqueio ali pelo código ou pelo desenho ou então por reconhecimento facial. E o Tab A7, idem, você faz, né, o desbloqueio pela tela ou então pelo reconhecimento facial. O reconhecimento facial funciona? Mais ou menos, bem mais ou menos. Às vezes funciona, às vezes não funciona. Se tiver uma iluminação mais fraca, ele não reconhece. Então, o ponto aqui, o positivo, vai para o S7, porque pela biometria, pelo digital, meu, é na hora, ele funciona super bem. O Galaxy Tab A7 vem pelado. Ele vem assim na caixa, com o carregador e com o cabo, e mais nada. Né? Não vem caneta, não vem nada. A canetinha que a minha filha usa, eu tive que comprar por fora, também dessa marca Bezos, ou Bezos. Paguei R$80, uma canetinha super legal, super bacana, recomendo também. Vou deixar o link na descrição caso você queira comprar. É, mas ele vem assim, é isso aqui que vem na caixa do Tab A7. É ele, a fonte e o cabo e o manual, aquelas coisinhas, né? Então ele não vem com capinha, não vem com nada. O S6 Lite já dá um nível acima. O que ele vem? Ele vem com a capa. Então essa capinha bonitinha aqui já vem junto, que você pode deixar, ó, o tablet de pé. Você pode deixar ele mais de pé ainda. Isso é legal para quando você vai participar das aulas online ou então quando você vai assistir um filme. E você pode dobrar e ficar com ele assim, né? Na aula ou assistindo na cama, enfim. Aí você usa do jeito que você achar melhor. Ele vem também com uma caneta, mas é uma caneta super simples, igual a essa que eu comprei da Bezos ou da Bezos para o A7. É uma caneta que não tem muitos recursos. Ela tem um botãozinho aqui, né? Só para você poder desenhar, fazer ali algumas coisas. Na hora que você está desenhando nos aplicativos da própria Samsung, ele faz um barulhinho de caneta riscando papel, achei isso super legal. Mas é uma caneta que não é Bluetooth, não é nada. É uma canetinha só para você poder trabalhar ali, agilizar alguma uma outra coisa. E no S7, aí o que acontece? Ele vem com a caneta Bluetooth super poderosa que você coloca aqui, ele já reconhece e você pode passar o slide, você pode fazer um monte de coisas com essa caneta, igual você faz no celular lá no Galaxy Note. Porém, ele não vem com capa nenhuma. Vem ele, a caneta, o carregador e o cabo. Mais nada. Essa capinha eu comprei depois, que é uma capinha super simples. Paguei R$80 de silicone. Eu tinha comprado uma outra que eu mostrei no vídeo anterior. E um techer me alertou falando que às vezes ela interferia na caneta, aquela capa. E realmente eu comecei a perceber que ela estava interferindo, porque ela tinha alguns ímãs aqui. E a caneta começou a não conectava direito aqui, né? Porque a hora que você conecta, ele já reconhece. Então, contra a capinha, eu percebi que estava dando ali uma ou outra interferência. Daí eu acabei comprando esta mais simples, que é bem simples mesmo. Só que ela está me servindo, porque eu preciso só de uma coisa de proteção. Porém, ó, a caneta fica aqui. Tem um ímã aqui atrás com a caneta, né? Até cola, mas se eu, qualquer coisa que eu bato, né? Se eu bater, colocar na mochila e não olhar a hora que eu tiro, provavelmente eu vou sair sem a caneta. Então tem que tomar cuidado. Então, a primeira coisa, quando você investir neste equipamento aqui, que é super caro, compre uma capinha. Se possível, investe um pouquinho mais e já compra a capinha original, que é o que eu vou fazer. No próximo vídeo, vocês já vão me ver com a capinha original da Samsung, porque ela protege a caneta e não interfere em nada aqui com os ímãs e tudo mais. Muito bom, hein, meu amigo e minha amiga Techer? Você tem três equipamentos, três tablets, do mais básico, do intermediário até o mais avançado que você pode escolher, dependendo aí de quanto você pode investir. São equipamentos caros? Porque são, né? No Brasil é tudo caro. Esse aqui deveria custar, sei lá, R$1.000, estaria bem pago. Esse aqui deveria custar no máximo R$1.500, R$1.400. E o S7, R$3.000 estaria muito bem pago. Mas como aqui tudo é muito caro, eles estão bem acima disso. Menos esse aqui, que esse aqui tá baixando bem, viu? Eu acho que logo você vai achar ele por uns R$1.000, R$1.200 aí, se já não estiver assim no mercado. Inclusive eu vou deixar uns links aí embaixo, caso você queira comprar. Aí já vai ter um link de compra também.
Eu espero que vocês tenham gostado deste vídeo. Não esqueçam de curtir e compartilhar com seus amigos. Além, é claro, de assinar o canal e clicar no sininho. E a gente se vê no próximo TechCast. Valeu! 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Nossa, eu raspei o cabelo. Não raspei, né? Mas a gente vai lá e passa a máquina aí. Ai, tô parecendo que eu tô um careca. Tô careca, amigo Tech. Agora que eu pus a minha boininha que eu percebi. Meu Deus!